Então, em primeiro lugar, bom dia a todas e a todos. É um enorme prazer contar com todos vocês aqui. Na realidade, essa é uma reunião de acadêmicos ligados à área de direito constitucional, de teoria política, de direitos humanos, mas, paradoxalmente, numa reunião de acadêmicos, também é uma reunião de amigos, o que não é uma coisa fácil de se encontrar numa reunião de acadêmicos, né? Apenas para aqueles que... O objetivo era fazer uma reunião muito pequena, fechada, no sentido de que a conversa pudesse ser a mais livre possível, né? Mas algumas pessoas foram especialmente convidadas. Estou vendo aqui a minha querida amiga Nina, professora da Universidade de São Paulo, e algumas outras pessoas. Eu vou fazer uma brevíssima introdução do que significa o ILAD, para que vocês tenham com mais clareza os nossos objetivos aqui, né? Até onde eu tenho informação, e eu posso ser corrigido por qualquer um dos amigos aqui na mesa, o Rodrigo Prime, se eu não me engano, há 2 anos, talvez, em uma reunião, perguntou por que é que não houve uma CEPAL do direito. Porque é que apenas os economistas, liderados pelo Prebisch, foram capazes de tentar construir um pensamento jurídico, econômico na América Latina, que levasse em consideração os problemas reais da América Latina, que pudesse dialogar de forma mais crítica com o pensamento econômico internacional. E que no campo jurídico isso não teria acontecido. Né? Ele se perguntava por quê. Eu acho que, muito embora nenhum de nós tenha buscado responder essa questão de por que que não houve algum tipo de aglomeração de juristas preocupados com os problemas centrais da América Latina, o que não significa que muitos juristas não tenham se encontrado em outras dimensões, em outros tipos de agregação, seja na área constitucional, na área de processo, nas diversas áreas. O fato é que uma agremiação com o objetivo fundamental de pensar democracia, direitos, Constituição na América Latina, nunca tinha acontecido, né? E, como somos todos juristas muito militantes, ao invés de ficarmos nos perguntando por que não havia ocorrido, nos debruçamos na tarefa de fazer com que houvesse algum tipo de organização desse tipo, né? Aí tivemos uma reunião em Buenos Aires, por ocasião de uma data comemorativa do Celso. Muitos de nós estavam presentes em Buenos Aires e na casa do Roberto, do Martim Abregu. Então, nos dispusemos a começar essa instituição, né? Houve uma primeira reunião em Bogotá, onde o César gentilmente nos recebeu, na Universidade de Los Andes. Nessa reunião, basicamente, cada um de nós teve a liberdade de expor qual era um tópico importante sobre a América Latina. Dessa reunião surgiu um livro que chama Direito na América Latina, que é, na realidade, um conjunto das nossas visões sobre tópicos importantes, não necessariamente os mais importantes de cada um, mas que cada um estava trabalhando naquele momento, né? E nessa reunião em Bogotá, também, nós fizemos uma tentativa de estabelecer um conjunto de problemas centrais que afetavam o direito, a democracia e os direitos na América Latina. Se eu não me engano, essa lista é uma lista que tem 9 pontos. Eu nunca entendi por que ela não tem 10, né? Ela tem 9 pontos. É uma lista com 9 pontos. Esses pontos seriam uma espécie de compromisso do grupo de trabalhá-los ao longo de uma década,
Né? Cada ano nós nos dedicaríamos a analisar um desses pontos e a forma de organização de trabalho seria que três dos membros do grupo seriam escolhidos ou se voluntariam para trabalhar a cada ano um desses temas, né? Com o compromisso de que todos os outros membros do grupo serviriam como interlocutores críticos e honestos, rigorosos a respeito destes trabalhos. Tá? Essa, portanto, é a segunda reunião, né? Depois de Bogotá. O tema dessa reunião era sobre os modelos de mudança e constituição, talvez haja uma melhor formulação, mas era em torno do constitucionalismo latino-americano. Né? Roberto, Rodrigo e eu ficamos responsáveis por redigir os papers serem objeto de crítica e discussão, para que pudéssemos, então, reelaborar esses papers e uma segunda publicação saísse. Né? A próxima reunião é em Buenos Aires, né? Que tem como tema a questão da desigualdade. Já tem os três candidatos a escreverem os papers. Então, o encontro do ILAD sai da coordenação de São Paulo, passa para uma coordenação de Buenos Aires. Né? Bom, então esse é o plano, né, para que aqueles que não são membros e não estão, e aqueles que nós mesmos que nos esquecemos daquilo que nos comprometemos, é um projeto de 10 anos, né, 9 anos, desculpem, é um projeto de 9 anos, onde nós vamos cobrir aí uma gama de temas bastante interessante, e evidente que esse grupo vai gerando produtos ad latere de diversas colaborações, etc. O César mesmo, que está aqui em São Paulo como professor, não é convidado, é professor sequestrado pela Fundação Getúlio Vargas. Ele diz que está submetido a um plano de trabalho escravo aqui em São Paulo. Por me liberar no fim de semana. Te liberamos no fim de semana, né? É como preso, sai no fim de semana, é o contrário. E, por exemplo, está trabalhando, vários de vocês já foram entrevistados, para dar entrevista sobre o livro que nós fizemos da última versão em Bogotá. Então, isso é a estrutura. Agora, tem algumas características políticas, e eu não falo em nome do grupo, eu só estou tentando recordar algumas das questões que me parecem importantes serem alertadas para descrever a natureza desse grupo. Né? A primeira delas é que, eu lembro bem, no projeto que nós encaminhamos para a Fundação Ford, dizia lá, juristas progressistas. E esse termo foi glosado pela Ford, dizendo, esclareçam muito bem o significado disso, afinal, que tipo de associação. E talvez essa palavra que foi tão importante nos anos 90, hoje tenha se tornado um estigma de significado duvidoso a respeito do que era progressista. Então, na realidade, ela é uma organização que tem uma perspectiva política, né, ainda que nós não precisamos chegar a um consenso específico sobre o sinal de progressismo, mas demonstra, pelo menos, que é um grupo voltado à transformação da sociedade latino-americana em vista de uma ampliação dos direitos humanos, dos direitos fundamentais, em vista de um maior aprofundamento da democracia no continente. Então, sem dúvida nenhuma, existe aí um elo político, um elo, eu diria até de natureza ético-política, entre os membros desse grupo. Né? Uma segunda questão era essa de buscar construir, fortalecer, ampliar o diálogo horizontal entre os membros desse grupo e, portanto, de juristas da América Latina, no sentido de que muitos de nós nos encontramos mais em universidades americanas ou em eventos produzidos por universidades estrangeiras do que em eventos que nós mesmos organizamos. Né? Então, nesse sentido, o Brasil talvez seja ainda mais marginal, quer dizer, há um diálogo maior dentro da América Hispânica, mas, do ponto de vista da integração do Brasil, sem dúvida nenhuma, o diálogo é sempre triangular, quer dizer, ele é feito
por intermédio de algum agente do Norte que nos coloca a dialogar e muitas vezes pauta a agenda das nossas discussões. Então, além de progressistas, nós temos um viés que é latino-americanista, no sentido de que nós queremos criar a nossa própria agenda de pesquisa, queremos ser interlocutores um dos outros, e onde a nossa autoridade intelectual, isso eu não falo também por ninguém, a não ser por mim, ela não derive da nossa capacidade simplesmente de ser aceito nas universidades do Norte, mas que a nossa autoridade derive da nossa capacidade efetiva de dar respostas a questões que afligem o nosso continente, né? Então, o grupo tem essas diversas características. Bom, com isso eu me calo, eu só gostaria então de fazer alguns agradecimentos, né? Os agradecimentos, vamos dizer, de ordem financeira e estrutural. Quer dizer, a Fundação Forte, mais uma vez, foi aquela que acreditou imediatamente no projeto, né? Quer dizer, isso começou na casa do Martim Abregu, mas depois a oficina do Chile foi quem deu o chute inicial, financiando tanto a reunião de Bogotá quanto um projeto de 2 anos, ainda que não com recursos para tudo aquilo que nós queremos fazer, mas um recurso parcial que vai permitir, tem permitido essa reunião e a reunião de Buenos Aires, né? Então, em primeiro lugar, eu queria agradecer à Fundação Forte. Em segundo lugar, as duas agências de fomento à pesquisa no Brasil, né? Especialmente a FAPESP, que é a Agência de Fomento à Pesquisa aqui no Estado de São Paulo, que num período muito rápido analisou o projeto, fez um parecer muito, muito simpático a esse projeto e financiou, está financiando parte dessa reunião, e a CAPES, tá? Que também está contribuindo com alguns 20 mil reais, ou alguma coisa assim, não é muito, mas está contribuindo para essa reunião. Então, para lembrar, inclusive, aos amigos argentinos, que os recursos que nós passaremos para vocês foram divididos irmamente, metade no Brasil, metade em Buenos Aires, mas que essa metade não é suficiente para fazer aquilo que nós queremos. A não ser que Buenos Aires seja incorporado a São Paulo nos próximos anos, a FAPESP não financiará a reunião de Buenos Aires. Ainda não, né? Então... Nós vamos ter que buscar recursos para complementar. Né? Nós vamos ter que buscar recursos para fazer a reunião de Buenos Aires. Bom, por último, eu queria agradecer ao César, né? Porque ainda que a reunião de São Paulo não tenha sido responsabilidade dele, nos que vai dar errado, mas ele tem sido um interlocutor constante nessa discussão, me ajudou muito a montar. Foi a pessoa com quem eu mais conversei nesse período para que a gente pudesse levar essa reunião a cabo. Agora, mais especialmente, eu gostaria de agradecer ao Rubens, que se incorporou, ele é um aluno, terminou o mestrado aqui na FGV e foi contratado especialmente para trabalhar nesse projeto e tem feito isso não só com muita competência, mas com enorme entusiasmo e alegria, né? Então, o Rubens é realmente a pessoa que colocou a mão na massa e nos trouxe aqui, tá bom?